Oi, gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. Hoje é sexta-feira, feriado, graças a Deus, feriado por aqui. A gente vai ficar aí bastante tempo em casa, né? Feriado, Semana Santa, né? Sexta-feira Santa. Hoje a gente tá em casa, graças a Deus, como eu falei. Eu vou voltar a trabalhar aí só na quarta-feira, né? Quase umas férias. Porque segunda-feira aqui eles enforcaram, né? Porque terça é feriado. Então a gente vai ficar aí todo esse tempo aí pra descansar. Tô precisando, né? Parar um pouco a voz aí. Ficar mais. Pra descansar de verdade. Tô me sentindo muito cansado, sabe? Aí, hoje, ontem eu trabalhei. Não deu pra fazer nada, gente. Quando cheguei, a gente já chega cansado e. Ontem, com esse negócio de comprar peixe para hoje, os mercados estavam lotados, lotados. E eu preciso comprar algumas coisas, sabe? Preciso comprar material de limpeza, que aqui eu acho que a gente bebe o cloro, não é possível. Porque quase toda semana a gente precisa ir ao mercado comprar material de limpeza. Aí eu preciso comprar cloro, sabão em pó. O meu tem só um pouquinho, porque como a gente está precisando de material de limpeza, a gente está usando muito sabão em pó para lavar aqui a varanda, né? Por conta dos cachorros que ficam aqui. A gente lava o banheiro, tá lavando a cozinha, Marcelo lava a cozinha. Então, meu sabão em pó já foi. Tem só um pouquinho, sei que não vai dar. Ah, preciso comprar sabão em pó, cloro, desinfetante. Tem que comprar as coisas aí de material de limpeza, sabe? Aí eu sei que hoje o mercado deve estar daquele jeito. Porque muita gente deixou, como eu, para o mercado hoje, que não deu, né, para ir antes. Mas assim, eu vou aqui próximo, bem próximo, vou com a Marcela, disso, esse barulho de máquina, não sei se está dando para ouvir, a Dilson está cortando o quintal com o meu sobrinho na casa dele, que é aqui do lado, porque hoje nós vamos almoçar lá, nós juntamos tudo e vamos fazer aquele peixe, né, o almoço em família, o almoço hoje vai ser lá na casa do meu sobrinho. Aí eu vou no mercado, vou dar só um jeitinho aqui na casa, dar um tapinha rápido na casa, que hoje não é dia de faxina. Vou dar uma ajeitada aqui, porque nós vamos pra lá, né? E é isso, gente. Vou mostrar um pouquinho lá do mercado, o que, que eu vou comprar, depois eu mostro o que, que eu comprei de material de limpeza. Vou mostrar um pouquinho do que eu vou fazer aqui e um pouquinho lá também, né? Do nosso almoço em família, essa sexta-feira. Espero que vocês gostem do vídeo. De ficar hoje essa sexta-feira aqui com a gente. Marcela já tá ali vendo negócio de água de carro. Que a gente vai sair. E é isso. Espero que vocês gostem do vídeo. Tá chegando novo no canal. Muito obrigada. Você que tá chegando novo, gente. Muito obrigada. De verdade. Você que tem assistido aos vídeos. Que curte aos vídeos. Que assiste. Muito obrigada. Você que se inscreve aqui no canal. Deus venha abençoar mais ainda. Muito obrigada, vocês têm noção, a gente vê assim o canal crescendo, né? Às vezes falo com a Marcela assim, quem viu, né? Quem viu o começo, como foi, e agora tanta gente junto, se botar todo mundo, não cabe aqui nem pensar. Eu quero agradecer a você que está aqui junto comigo, que acompanha, aí a nossa rotina, ver um pouquinho do que tem acontecido por aqui. Muito obrigada. E é isso. Vem para mais um vídeo. Isso aqui, uma delícia, né, mãe? É, primeiro que a gente veio focar
Material de limpeza, olha como a gente chapa. Gente, mas que cheiro bom. Muito bom. Esse cheiro agora tá em dúvida. Muito bom. Isso. Aí a gente tá em dúvida, né? Porque esse aqui é aquele cheirinho de talco. Muito gostoso, mas falei com a Marcela. Nossa, mas aqui tá muito bom. Só que eu tô na dúvida. Esse azul também é muito todos. Bom. Não, vamos eliminar. A gente eliminou o verde. Esse aqui é bom também. Então, eu também gostei. Mas eu gostei mais desses dois, né? Esse aqui é bom. Tipo assim, os meus favoritos foram esses dois. Ó, também tem assim. Mas esse aqui é loção, esse aqui é body splash. Leva esse então. Gente, muita novidade. A gente tá agarrada aqui nesse setor. Olha isso. Pra mim é novidade. Marcela também não tinha visto ainda. Gente, olha. Daquela da bala. E tem um cheirinho. Muito bom esse aqui. Vamos ver. Ah, não é mesmo, né? Esse aqui é desse. Muito bom. Cheirinho mesmo. Gente, é o cheiro do Mentos. Meu Deus do céu. Aí tá R$14,99. Muita novidade, né, Marcela? Ah, muita coisinha. Viu? Muita coisinha diferente. A gente não vê em outros mercados. Vamos. Aqui tá na promoção, tá R$1,99 e é daquele do bom, né? É o ODD. Aí eu vou levar esse aqui, vou levar dois, aproveitar, levar esse. A maioria das coisas aqui é material de limpeza. A gente só se perdeu naquele cheirinho lá que a Marcela comprou, né? Foi aquele cheirinho. O resto é o que eu vim mesmo comprar. Desinfetante. Ah, tá. E esses pacotinhos aqui estavam muito baratinho, eu comprei também. E é isso aqui. Vamos ver aqui, dar mais uma olhada. Bom, agora vamos aqui, né? No cloro, que eu preciso muito do cloro. Preciso lavar aquela varanda. A Marcela pegou um Downy aqui também. Tá, preço bom. Tem esse aqui que tá um preço muito bom também. Mas eu prefiro esse, gente. É o meu queridinho. Gosto muito. Aí agora eu vou ver aqui o cloro. Tem R$2,99, que é o barra. Gosto desse, só queria uma maior, Marcela, do barra. Vê quanto tá essa daí. Tá 15, mas aí já fugiu do que eu preciso, do que eu tenho. Aqui tá R$7,99 esse, ó. Melhor do que uma dessa daqui. Vale mais a pena. O quê? O topo vale mais a pena, ó. Porque aqui é 2 litros. Ali é 5. Mais que o topo, né? Eu tô te pegando só, tô olhando pro produto, tô olhando, cortando sua cabeça. Vamos ver, vamos resolver. Nossa, sexta-feira. Até que o mercado.
porque ali não tem, eu não vi, também não prestei atenção, a gente não foi pro lado da carne. Ali eu acho que não tem peixaria. O outro mercado onde a gente está acostumado a comprar, lá tem. Então eu falei com a Marcelo, nem vamos pro lado de lá, porque meu sobrinho foi ontem, ficou uma hora esperando, né, pra pegar o peixe, imagina. Paramos aqui agora numa loja de conveniência aqui no posto de gasolina, né, Marcelo? Deixa eu mostrar aqui, dá pra ver que tá ali, tem um posto de gasolina. Aí aqui é a loja de conveniência. Marcelo passou ali e falou, vou comprar um salgado que eu não tomei café, mãe. Eu, vai lá. Fiquei conversando no carro aqui com meu pai. Meu pai me ligou, tá vindo também com a minha madrasta. Aí a gente tava conversando aqui no carro. Vem Marcela com uma sacola, vou mostrar, gente. Olha isso. Cheio de troço. O que que você comprou, Marcela? Eu comprei dois salgados. Meu Deus, dois salgados. Não, Marcela fez a refeição completa. Tem suco. Isso. Eu tenho que mostrar isso. Tem até a sobremesa. Dois salgados, um suco. Tem a sobremesa. Qual o salgado que tinha lá? Aqui tem um salgado gostoso, sabe? Tinha croissant. Tem croissant. E pra mim? Croissant. Eu gosto desse salgado, Marcela. A Marcela comprou o croissant. Não gosto muito da massa, sabe? Vou mostrar. É bonito, mas eu sou meio enjoada pra comer coisa assim na rua. Olha, eu não gosto muito dessa massa. É tipo uma massa folhada, eu não gosto muito, não. Isso. Aí, vai tomar café em casa. É isso, gente. Vamos que vamos.
tudo bem? Tá ao contrário. Contra a luz. Oi, gente. Tudo bem, gente? Oi, dá beijinho pro pessoal. Oi. Tem direito de coragem. Não, não quero aparecer a minha imagem. A minha bela imagem. Aí, Mônica, bota um em cada canto. Se aguenta lá, outra lá. Cadê? Então, gente, já estamos em casa, né? Então, é bem pertinho. Vocês viram aí um pouquinho do nosso almoço de hoje. Essa sexta-feira santa, né? Muito bom. Foi bem legal. Chegamos agora na sala depois desse cafezinho gostoso que meu sobrinho fez. Teve bolinho. Você mostrou lá o bolo? Mostrei. Teve bolinho. Delícia, né? Conversa boa. Muito bom. Foi um dia, assim, bem legal. Bem gostoso, sabe? Aí, pra completar o dia, a Marcela fez uma encomenda. Quer mostrar, Marcela, aqui? Que eu tô segurando. Deixa eu mostrar, gente. Vou virar aqui o celular pra mostrar. Nós estamos aí. Eu já falei, né? Hoje, sexta-feira santa. Domingo de Páscoa. Aí, dá aquela vontade de a gente ver tanto comercial. Tanta gente fazendo mostrando chocolate, né? Dá até vontade. Aí, Marcela fez a encomenda. Não se aguentou. Fez uma encomenda boa. Mas boa, vou mostrar o que a gente ainda vai degustar. Será que chega até domingo? Será que chega? Vou mostrar pra vocês. Olha, gente. É lá da Doçuras da Sara. Vai deixar aqui o Instagram dela, né, Marcela? Sim, o Instagram tá aqui, ó. Muito bom. Ela não faz só... Eita, as cachorradas. Chegou gente aí. Estão tudo batizado. Não é só chocolate, coisa de chocolate, faz bolo. O bolo dela é uma delícia, gente. Sempre pede pra Marcela. Isso. Quando tem festinha assim de um ano de criança, agora tem que ter criança. Sempre tá pedindo a minha cunhada até. Pede sempre um negócio de mêsversário. Muito bom, gente. Mas que bolo, delícia. Aí a Marcela pediu. Vamos abrir, Marcela. Olha, primeiro, olha que linda. Presente, né? Olha isso. Tava na geladeira. Aí tá aqui. Abre aqui. Vai tirar aqui? Ou vai tirar assim? Assim, pra não estragar o assim. Olha. A Marcela encomendou. Olha, gente, não dá vontade? Delícia, ó. Eu encomendei de última hora, né, mãe? Ela conseguiu ainda assim atender. Aí entregou. Olha que delícia. É dois sabores. É? O recheio, como que é? Vamos só pra mostrar. Deixa eu pegar uma coisinha. Não vou nem mostrar. Ou vai pegar essa? Pega aqui. Essa mesmo, a gente aproveita experimentando. Que bolo a gente já provou, mas agora ovo é a primeira vez desse dela. Nossa, brigadeiro, gente, olha. Vamos botar pra cá. Delícia, olha. Vou segurar aqui.
Olha, gente, que delícia! Cremoso. Olha, é o que? Você lembra o sabor que você pediu? O nome é Dois Sabores. Mas imagino que venha a ser brigadeiro e peixinho. Olha, esse lado aqui, o branco. Dá pra ver daí? Tá. Aqui. De cima tá pra ver, ó. Delícia. Muito bom. Esse daqui é o branquinho. Esse aqui é o meu preferido, brigadeiro. Quer experimentar esse? Ah, vai experimentar agora? A gente vai deixar pra domingo? Estou só mostrando. Mas já mexeu? Vamos experimentar. Olha, gente, cremoso demais. Experimenta aí. Eu? Bom? Muito bom. Muito bom, muito bom mesmo. Olha. Água na boca, experimentar. E não é enjoativo. Nossa, peraí, só um pedaço que eu não tô entendendo. Não entendi muito bem. Não entendi se tá muito bom. Deixa eu ver, eu tenho que ter certeza. E é grosso, tá vendo? É aquilo ralo. Muito bom. Não é doce, aquele doce. Tipo assim, dá pra comer tranquilinho, né? Nossa, vamos ver o brigadeiro. Já que a gente mexeu, eu mexei tudo, né? De repente, a gente precisa até pedir outro. brigadeiro. Muito bom. Gente, isso é muito bom. Agora eu vou precisar experimentar o branco. Infelizmente, né? Tem que saber. Como tá mostrando pra vocês. Vai que não cravou, né, mãe? Não é enjoativo. Nem dá pra perceber, já comeu quase metade do ovo. Era só pra experimentar, pra mostrar? Mas vai que eles não entenderam, né, mãe? Quem tá na TPM, vê chocolate, meu Deus do céu. É muito bom. A gente já provou a barra de chocolate dela também, né, mãe? Recheada. Quanto que eu falei que tava doce de leite? Doce de leite foi o favorito dela. Que delícia, muito bom, muito bom. Não é enjoativo, o chocolate dela é muito bom naquele doce. O bolo dela também. Tudo, meu Deus. Marcela vai deixar o Instagram. É, o Instagram. Muito bom, vale muito a pena. E é isso, vamos encerrar o vídeo? Vamos. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Gostado de assistir um pedacinho do vídeo, né? Nessa Sexta-feira Santa. Que realmente a gente possa pensar no verdadeiro sentido desse dia, né? E é isso. Espero de verdade que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueçam de deixar aí o like, tá bom? Muito obrigada a você que tem chegado novo. Muito obrigada. E é isso. Nós vamos encerrar aqui eu e a minha família. Espero que a família de vocês também esteja neste dia reunidos. Não sei se vai ter vídeo aí agora, aí pra Páscoa, né, Marcela? Hoje é sexta-feira, a Marcela vai estar tirando meu couro aí. Mas que seja também uma Páscoa abençoada, um domingo de Páscoa abençoado. E é isso, gente. Obrigada por ter assistido mais um vídeo aqui no canal. Tchau, até o próximo vídeo. Tchau.